Olha só, gente, que coisa mais linda os casacos, tá? A continuação do vídeo de casaco que eu fiz. Esses daqui, ó, esse é 100, esse é de 20, 130 comprido porque é cor ecológico, tá bom? Fica aqui em frente o quiosque do Shopping Fautier Popular, tá bom? Olha que coisa mais linda, olha que maravilhoso. Tudo que vocês estão vendo aqui, gente, já é a novidade do inverno. E isso aqui é a maior alta tendência que você pode encontrar. Tá vendo? Fica bem facinho de encontrar perto do elevador. Fica de esquina. É uma coisa mais linda que a outra. Vamos por aqui. Vamos ver o que a gente encontra também das novidades. Coisa mais linda isso aqui. Super bonito, né? Maravilhoso. Quanto que é? 30. Nossa, que linda essa bolsa. Essa aqui tá vendendo também? Uhum. Quanto que é? 30. Ah, eu quero uma dessa pra mim. Tem outras cores? Ai, que diferente. R$30 qualquer uma? Olha. Eu amei. Olha essa. Essa aqui de pelinho tá a coisa mais linda. Olha essa. Ah, essa. R$30. Que show. E essa calça? 45? Que lindo. É o box 368, tá bom? Lindo. Olha isso aqui, gente. Tem a preta também, ó. Isso aqui tá transparente. Super na moda. Eu amo essa loja aqui. Maravilhosa. São coisas incríveis por aqui. A gente tá aqui no Shopping Porto. Isso aqui é R$35 essas camisas. Olha que coisa mais fofa. Qualquer camisa, R$35. Super bonitas, né? Olha essas. Tudo 35. Tem muita camisa de manga comprida. Tudo 35. Tem umas de 20, mas é de manga curta. Todas são 35. Aqui no Shopping Porto você acha com muita facilidade. Todas as dos boxes estão com as mesmas peças. Os preços são as mesmas coisas. R$35. PM e G até, tá? Não vai até o GG não, até o G só. São lindas, né? De graça. Eu super amei. Se você gostou também, deixa aí um comentário pra mim. Eu gostei também, adorei. Olha aquela verde, que linda. Uma mais linda que a outra. Show, show, show. Olha que casaco lindo. Por R$90. É o box 21. Que coisa mais linda. Lindo. Tem essa aqui também. Esse também é 90? Não, esse 95. 95, mas ele é diferente o tecido, né? É. Cortado a laser, é isso? É. Parece que é super bonito. E esse aqui, quanto que é? 80. Olha esse tecido. Tecido muito bom. Maravilhoso. Olha. Muito lindo. Lindo, lindo. É suede. E esse daqui é quanto? Esse colete? 70? Muito lindo. R$70. Você tem cartãozinho? E essa jaqueta aqui, ó? Essa jaqueta branca? 95? Lindo. É que tecido esse é couro mesmo? Ou é imitação? Deve ser imitação, né? É até o GG? Até o GG. Lindo. Adorei. Obrigada. Box 2 aqui no Shopping Porto. Olha o que encontrei. Só colete lindo. Vou perguntar o preço. Esses coletes de pelo é quanto? O colete de pelo tá 70. 70? Deixa eu só curtir o canal, gente.